João Pessoa em linha direta. João Pessoa em linha direta. Olá, muito boa tarde. Notícia boa para a nossa Paraíba, notícia boa para os concurseiros. O concurso estadual para 2 mil novos professores tem previsão aí de 90 dias para o lançamento do edital oficial, como apontou o secretário aí de administração da Paraíba, Tibério Limeira. Ele falou ontem no programa Hora H, que é transmitido pela Rede Mais e também pela TV Diário do Sertão. Em setembro do ano passado, o governador João Azevedo anunciou que o concurso para novos professores estaduais teria um aumento de 100%, saindo de 1.000 para 2.000 vagas disponíveis. Em entrevista, Tibério apontou uma dificuldade com o plano de cargos, carreira e remuneração, mas que a divulgação do edital já possui uma previsão de lançamento. Tibério falou e nós vamos ouvir agora aqui no Olho Vivo. Que nós temos programados agora três concursos bem significativos. O primeiro concurso da história da Secretaria de Cultura do Estado, previsão de lançamento do edital agora, em breve. Vão ser cerca de 35 vagas para museólogo, paleontólogo, historiador, arqueólogo, analista de programas culturais, analista de projetos culturais, enfim, criando uma carreira para a Secretaria de Cultura. Estamos fazendo também um concurso, a empresa já está contratada, inclusive, para engenheiros nas mais diversas especialidades, engenharia civil, engenharia elétrica, engenharia ambiental, engenharia de computação, arquitetos, técnicos em edificações, engenheiros agrônomos, também um concurso com quase 200 vagas, a gente deve estar lançando aí o edital em breve, porque a empresa já foi contratada, e o maior deles, o concurso para o Magistério Estadual, para professores que vão atuar diretamente nas escolas cidadãs integrais, serão 2.000 vagas. A gente teve uma burocracia para resolver, já vencemos essa burocracia, porque precisava de um ajuste no PCCR, e a gente espera agora iniciar o processo licitatório para a escolha da banca que vai organizar esse concurso. Quando começa o processo, secretário? Não, o processo licitatório já começa ainda agora em janeiro. Mas a previsão de lançamento do edital é depois que contrata a empresa. Eu estou dando um limite máximo de 90 dias para a gente fechar tudo isso. Tá, e portanto, notícia boa, né? Dentro de 90 dias, vamos aguardar esse edital aí para o magistério aqui da Paraíba, com nada mais, nada menos que 2.000 vagas para professores. Que coisa boa, né? Inclusive, o secretário também falou aí sobre outros concursos aí, por exemplo, o primeiro concurso da história para a Secretaria de Cultura, com 33 vagas, e também falou aí sobre outro certame para engenheiro civil, elétrica, ambiental, computação, agrônomos e até arquitetos. Inclusive, ele disse também, como você bem ouviu, que a empresa já foi contratada e o edital será lançado em breve. O governador João Azevedo, na realidade, ele está de parabéns concernente a concursos públicos em suas gestões, né? Recentemente, o governo divulgou os aprovados para a Empresa Paraibana de Comunicação e convocou a segunda turma de aprovados no concurso da Polícia Civil. No mês de março, as provas para 12 vagas na Controladoria Geral do Estado serão aplicadas, assim como o concurso da Polícia Militar e Corpo de Bombeiros está avançando para a fase de teste psicológico. Portanto, aí, como eu disse, acabei de dizer, o governador João Azevedo está, sim, de parabéns em suas gestões, nesse fator, além de outros fatores em sua gestão, em suas gestões, mas nesse fator concurso público, aí sim tiramos o chapéu para o governador João Azevedo. Portanto, aí notícia boa, concurso aí para professores, o edital sairá aí em cerca de 90 dias, informação do secretário de administração, Tibério Limeira. Ele falou ontem no programa Hora H da Rede Mais, que também é transmitido aqui na TV Diário do Sertão. Esta é a nossa ótima informação na tarde de hoje. Deixamos a todos um forte abraço. Amanhã retornaremos com mais informações aqui no Olho Vivo, na marca da exclusividade Rede Diário do Sertão. Até amanhã, se Deus quiser.